história da Páscoa. Há muito tempo, num lugar distante chamado Jerusalém, surgiu um visitante muito especial na cidade. Seu nome era Jesus. Ele chegou num lindo domingo, na primavera. O que foi? Para onde vai todo mundo? Não ouviu? É ele! Ele chegou! Finalmente! Ele chegou! Oh! Quem chegou? O rei! Venham! O rei? Venha! Vamos lá! Olhem lá! É Jesus! Onde? Não é esse montado no burro? O rei no burro? Ele devia vir numa carruagem de ouro, puxada por lindos cavalos. Tem certeza que ele é rei? Ele parece tão comum, igual um de nós. Ele pode não parecer especial, mas ouviram o que ele já fez? Ele fez coisas incríveis para ajudar as pessoas. Até quando Jesus está muito ocupado, ele tem tempo para abençoar as crianças. Teve um mendigo que a vida toda foi cego. Jesus tocou o mendigo. Sabe o que aconteceu? O cego passou a ver. E isso não é tudo! Ouvi falar que Jesus foi a um casamento e não tinham bastante vinho. Então, ele fez os barris de água se transformarem em vinho. É, água em vinho! Isso não é nada. Ouvi dizer que ele caminhou sobre as águas. Nossa, é mesmo? Oh, é verdade. Eu acredito. Abram o caminho! Bom homem! Abram o caminho! Vamos, burro! Que bom, burro! Vamos! Bem pensado, André. Para que lado quer ir, Jesus? Vamos para o templo. Estou ansioso para voltar à casa de orações de meu pai. Para o templo! Vamos! Por aqui! Foi uma manhã agitada. O templo deve estar tranquilo e calmo. Ah, tudo bem, tudo bem. O povo não se importa. Pode entrar com o burrico no templo. E você disse que esse era um lugar de oração? Quanto mais dinheiro você gasta, melhor é a bênção. Aqui devia ser uma casa de oração para honrar a Deus, não para ganhar dinheiro. Mas vejam, isto parece uma feira de animais. Essa galinha está muito cara. Não! O preço está muito alto. Não dá! Saiam já daqui, todos vocês, agora! Venham, vamos embora. Nem todos estavam contentes por ver Jesus. Alguns sacerdotes do templo sentiam inveja porque o povo gostava mais de Jesus do que deles. Eles não acreditavam que Jesus era rei. Você sempre nos fala desse lugar maravilhoso que é o céu. Mas como entraremos no céu? Confie em Deus e confie em mim. Ame a Deus de todo o seu coração e ame o seu próximo como a si mesmo. Perdoe aqueles que erram. Se as pessoas têm fome, você as alimenta. E se tem sede, você lhes dá o que beber. Se alguém precisar de ajuda... Vocês querem parar de empurrar? Nós queremos ouvir o que Jesus está falando. Tudo bem, Pedro. Alguém tocou em mim. Quem foi? Tem muita gente aqui. Como vou saber?
Quem foi? Quem me tocou? Fui eu. Estou doente há muitos anos. Só queria tocá-lo para ficar curada. Agora já está melhor e pode ir em paz. Oh, obrigada. Observando o que faço e ouvindo o que digo, vocês vão aprender como entrar no céu. Amem a todos, rico ou pobre. Acima de tudo, quero que aprendam a amar seus inimigos. Judas, um dos discípulos de Jesus, estava confuso. Ele seguia Jesus há muito tempo, mas ainda não havia aprendido a amar a todos como Jesus ensinava. Ele também gostava muito de dinheiro e sempre queria ter mais. Eu sei que deixei cair por aqui, em algum lugar. Com licença, perdi uma moeda. Você viu por acaso? Tem seu nome nela? Um dia, Judas decidiu fazer uma grande maldade. Vocês querem saber onde podem encontrar Jesus? É. Mas quem é você? Sou um dos discípulos dele, Judas. Se quiser, eu posso mostrar onde ele está. Isso, leve-nos até ele. Ele já nos causou muito problema. O povo gosta mais dele do que de nós. Temos que pará-lo. Quanto me darão se eu disser onde ele está? Que tal isto? 30 moedas de prata. Não se preocupe. Ninguém vai saber o que você fez. Muito bem. Negócio fechado. Eu volto logo para levar vocês até ele. Naquela noite, Jesus convidou seus seguidores mais próximos, os discípulos, para um jantar especial. Sejam bem-vindos, Pedro e André. E vocês também, Tiago, João, Felipe, Bartolomeu, Tomé, Mateus, Tiago. Que bom ver vocês, Tadeu, Simão e Judas. Que dia quente e comprido. Estou cansado. Eu também. E meus pés estão imundos dessas ruas sujas. Puxa, como eu gostaria de um banho. Já sei. Vamos arranjar um criado para lavar nossos pés. Boa ideia. Jesus, sabe de algum criado que possa cuidar de nós? Claro. Como? Ei, o que está fazendo? Vou lavar seus pés. Levante, por favor. Mas eu não queria que o senhor fizesse isso. Eu queria que fosse um criado. O senhor é muito importante e poderoso para se ajoelhar à minha frente e lavar os meus pés. Por favor, Pedro. Está tudo bem. Eu quero fazer isso. E para mim também? E para você, João. Posso? E assim, o próprio Jesus, seu Senhor e Mestre, deu toda a volta com uma grande bacia de água e uma toalha e lavou os pés de todos eles. Mesmo sendo o Senhor, também sou seu criado. E quero cuidar de vocês. Do mesmo modo, quero que cuidem bem dos outros. Agora escutem. Tenho uma coisa muito importante para vocês essa noite. Alguém que está aqui vai fazer uma maldade contra mim. Alguém vai trair minha confiança. Quem? Quem é? Será que sou eu? Ou eu? Vamos, Judas. Faça o que pretendia fazer. Primeiro, vamos agradecer. Obrigado, Senhor e Pai, porque nos deu pão para comer e vinho para beber. Quero que se lembrem de mim sempre que comerem este pão e tomarem este vinho. Os discípulos não compreenderam o que Jesus estava dizendo ou por que Judas fugira.
Eles estavam confusos, mas continuaram a ouvir. Esta é a última ceia que faço com vocês. Logo terei de partir, mas não se preocupem. Nós nos veremos de novo, eu prometo. E quero que se lembrem, amem sempre uns aos outros, como eu amo vocês. Mas não queremos que vá embora. Queremos que fique conosco, para sempre. O senhor tem mesmo que ir? Tenho. Mas lembrem-se do que lhes disse. Eu voltarei. Logo estaremos juntos de novo. Alguém está querendo fazer-te mal. Se for isso, vamos ajudá-lo, não vamos? Meus queridos amigos, vocês terão medo esta noite, mas tudo ficará bem. Agora quero sair e orar. Algum de vocês quer vir comigo? Eu quero. Eu também. Eu vou. Eu também vou. Eu também. Eu vou. Está bem. Então sigam-me. Assim, Jesus levou 11 de seus discípulos para fora da cidade. Era uma linda noite estrelada. Eles andaram até chegar a um monte, o Monte das Oliveiras. Já era tarde e os discípulos estavam cansados. Quero ficar sozinho um pouco. Esperem por mim aqui e vigiem. Claro que sim. Estaremos bem aqui se precisar de nós. Isso, pode contar com a gente. Estou cansado. Eu também. Já sei. Vamos descansar nessas pedras e nessa árvore. Querido pai, sei que me ama e está olhando por mim. Mas às vezes ainda tenho medo do que vai acontecer. Ajude-me a ser forte para fazer o que quer que eu faça. Obrigado. Amém. Enquanto isso, na cidade de Jerusalém... Para que lado ele foi? Ah, venham comigo. Pedro, João, onde estão todos? Adormecidos. Oh, é o senhor? Onde eu estou? O que está acontecendo? Está tudo bem. É hora de levantar. O que está acontecendo? Olá, Jesus. Vamos! Temos que protegê-lo! Está tudo bem. Eu tenho que ir. Guarde sua espada. Isso é o que Deus quer que eu faça. Obedecendo às ordens de Pôncio Pilatos, os soldados que levaram Jesus o trataram como se ele fosse um bandido. Isto porque certas pessoas não acreditavam que ele fosse o Filho de Deus. E foi por isso que Jesus foi crucificado junto a dois ladrões. Os discípulos ficaram muito tristes. Sentiam falta do Mestre, mas logo uma grande surpresa iria acontecer. Alguns dos discípulos pegaram o corpo de Jesus e cuidaram dele. Depois o levaram para uma caverna para ser sepultado, como era o costume naquela época. Então rolaram uma grande pedra, fechando a entrada da caverna para que ninguém entrasse.
Pôncio Pilatos mandou dois soldados para guardar a entrada da caverna. Passaram-se 2 dias e 2 noites. Então, na manhã do 3º dia... Você ouviu alguma coisa? É! O que é isso? Ei! O que está acontecendo aqui? Como essa pedra está se mexendo sozinha? Olha! Bem nessa hora, algumas mulheres chegavam à caverna. Temos tudo o que precisamos, certo? Perfume, ervas... Eu acho que sim. Agora só falta convencer os soldados. Tomara que não tente nos impedir. Saia do caminho! Saia! Por que será que estão correndo? Não se assustem. Jesus não está mais aqui. Ele ressuscitou. Ele está vivo novamente. Vão! Vão e contem a todos os amigos as boas novas. Oh, Jesus está vivo. Oh, temos que contar a todos. Que boa notícia! João, é incrível! É incrível! Ele está vivo! Jesus está vivo novamente! Um anjo apareceu para mim e me contou a boa notícia! Não dá para acreditar! Que milagre! Incrível! Ressuscitar os mortos? Deus seja louvado! Eu mesmo tenho que ver! Jesus ressuscitou, está vivo de novo.
Sei que tem sofrido muito, Maria. É melhor você descansar um pouco. Não, é verdade. Tudo o que estou dizendo é verdade. Obrigado pela notícia, Maria. É muito boa mesmo. Por que não volta para casa agora? Acredite, é verdade. Ah, Tomé, depois a gente se vê. Eu tenho de ver Jesus com os meus próprios olhos para acreditar. Mas seria tão bom entrar em casa e ver o rosto tão conhecido do mestre de novo. Dá quase para imaginar. Jesus ia estar aqui, sorrindo para mim. Jesus? Jesus, é você? Agora que Jesus se foi, é melhor a gente pescar. A rede está pronta? Vamos, João. Tudo bem. E um, dois, três. Certo. Vamos puxar a rede para cima. Puxem! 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 Ah, não! De novo! Não pegamos nenhum peixinho! Então vamos tentar de novo. É um... É dois... É... Olhem! Quem é aquele lá? Joguem a rede do outro lado do barco! O que isso vai provar? Além disso, nós já tentamos do outro lado. Nós já fizemos isso! Tentem de novo! Por que ia ter peixe de um lado do barco e do outro não? Bom, acho que não faz mal nenhum tentar. Vamos! É um... É dois... É três! Puxem! Puxem! Olhem só quanto peixe! Olhem só isso! Mas como pode ser? Como ele sabia? Quem é esse homem? Algum tipo de milagre. Um milagre? Jesus? É sim! Ele. Não acredito! É ele! Jesus! Depressa, gente! Vamos puxar a rede! Vamos puxar a rede e começar a remar! O senhor voltou? Não acredito que voltou! É, Pedro, mas por pouco tempo. Tenho de voltar para junto de meu pai, no céu. O senhor vai nos deixar de novo? O senhor acabou de chegar. Nós queremos que fique. Não fiquem tristes. Deviam estar contentes. Alegrem-se. Contentes? Como vamos ficar contentes se vai nos deixar de novo? Porque eu morri para compensar todos os erros cometidos pelos homens. Quer dizer que morreu por nós? Mas por quê? Porque amo a todos. E o que o senhor deseja? Deus quer que estejam com ele em tudo o que fazem. E o jeito de fazer isso é amando a todos, como eu amo vocês. Vou preparar um lugar nos céus para vocês. Falem de mim a todos que encontrarem. Contem o que eu ensinei. E lembrem-se que eu estarei com vocês para sempre. Nunca vamos esquecer o senhor. Vamos contar a todos sobre seu amor. E os discípulos não esqueceram. Eles foram de cidade em cidade para muitos lugares do mundo, contando às pessoas sobre Jesus e sobre as grandes coisas que ele fizera.